Amados e amadas, aqui é a parte da Cigana do Baralho. Eu tô aqui com as previsões para Capricórnio para o mês de abril de 2019. Lembrando que eu uso para as previsões semanais o baralho estendido cigano, da versão estendida, os arcanos maiores do tarô de Marselha e conselho final com o tarô dos orixás. Tá? Antes disso, vou falar para vocês do perfume. Super perfume de atração de Dona Sete Saias, tá? É um perfume produzido com componentes importados, é feito individualmente, passa por dias de consagração. Não é aquele perfume que você vai ali na casa de Umbanda e compra aquele perfume lá na embalagem de plástico, tá? Aquilo lá não tem valor nenhum. Esse aqui é cruzado e feito excepcionalmente para você. Tá? Tanto que você manda seu nome, data de nascimento, tudo certinho e da pessoa ainda que você quer. Tá? É todo feito para você. Então aproveite aí para adquirir. Quem quiser tem tamanho maior, tá? Tô com esse menorzinho, mas tem tamanho maior. Quem quiser também, aqui os banhos, tem banho de descarrego, banho energizante, banho de proteção para o ambiente, né? Pro seu ambiente, ou para banhos para você mesmo colocar no seu banho. E fazer o banho, tá certo? Então, né? Antes da gente começar as previsões, vamos faça uma pergunta, mentalize uma pergunta e escolha entre o baralho de Santa Sara Cali, do cristal rosa, do quartzo rosa, tá? Ou o baralho da Cigana do Baralho. Né, da cigana, na verdade da cigana, com a hematita. Então, baralho número 1, quartzo rosa, baralho número 2, hematita. Faça a sua pergunta que no final da previsão eu vou estar abrindo o baralho e te mostrando a resposta. Então vamos começar, né? Capricórnio, previsões para Capricórnio. Abril, eu falar março tá indo embora, né, gente? Vou abril de 2019, vou tirar a cartinha da energia, tá? Tô tirando aqui as coisas que ficam aqui do meu lado, é muita coisa. Então, eu vou tirar a cartinha aqui da energia do mês. Deixa eu colocar isso pra cá pra colocar. Energia do mês, Capricórnio. 2019, abril, cartinha do mês, já saiu aqui o mundo, né? O mundo pulou. Então a cartinha é a cartinha de número 11, o mundo, força, vivacidade. Não, minto, gente, é a carta 21. Ai, meu pai, é o mundo, cartinha 21. Representa o mundo. Então é o arcano maior, o mundo, tá? Ele vem falando da dança da vida. A Terra representa aqui o ponto intermediário dos acontecimentos. O planeta que rege essa carta é Saturno e representa sua própria filosofia de vida. Então, é uma cartinha regida por Saturno. Você vai estar, então, aí sobre a energia de Saturno, né? Que faz transformações, que vem mostrando que essa dança mesmo da vida, essas, né? Às vezes a gente está por cima, às vezes a gente está por baixo. Então, o mundo vem mostrando aí para vocês, né? Que tudo se transforma. Agora eu vou estar tirando as cartinhas, né, para semanas energéticas para Capricórnio. Capricórnio, abril de 2019. Capricórnio, abril de 2019. Capricórnio, abril de 2019. Capricórnio, abril de 2019.
19. Capricórnio, abril, 2019. Gratidão, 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 gratidão sempre. Obrigada, meu Deus. Vamos lá, primeira semana e segunda semana. Carta do caminho, carta da ponte, carta do homem, carta dos lírios, carta da âncora, carta do caixão. Primeira semana eu venho falando aqui que você deve tomar uma decisão, né, referente ao amor. Tô falando sim de amor. Quando vem falando de amor, eu tenho que falar de amor. Você tem que tomar uma decisão, tomar um caminho certo, tá? Se decidir. De repente tá no triângulo amoroso aí. Tá na hora de se decidir, de construir bases sólidas. Já passou da hora de você seguir o caminho correto, tá? Você tá aí protelando, deixando, vai empurrando com a barriga e não resolve esse problema aqui emocional. É problema emocional, tá? Então, tá na hora aí de resolver essa questão emocional e se decidir aí com quem ficar. Porque não dá pra ficar nesse triângulo amoroso aí. Então, a primeira semana exige de você uma posição, tá? Um caminho a seguir, para você criar bases sólidas de um novo relacionamento. Ou continuar no antigo, tá? Se você fizer isso, na segunda semana você vai ter aqui alegrias, né? Solidez, né? Estabilidade e o quê? Transformação. Sua vida vai aí se transformar. Então tem sim que tá decidindo, tomando essa decisão. Pode também ser, eu vi muito ali questão de amor, mas pode ser questão financeira, de trabalho também. Se você se decidir por isso, aqui quem tá chegando aqui para fazer bagunça, vai para lá. Se você decidir tomar o caminho certo, né, agir e criar bases sólidas, você vai transformar a sua vida, vai ter estabilidade, vai ter alegria, tá? Ô filha, não pode não, filha. Agora eu vou estar tirando as duas últimas semanas. Carta da mulher, carta do urso, carta das máscaras. Muito bom. Carta da cruz, carta da aliança, carta da casa. Pois é, o que eu falei lá? Que era o quê? Era um triângulo amoroso? Pois é, vem comprovando aqui, né? E lá dizendo que tem que tomar atitude. Se até a terceira semana você não tiver tomado essa atitude, se você não se decidiu, se você continuou na mesmice, se você não quis a transformação, você não quis a estabilidade nem a felicidade, o que vai acontecer? As máscaras vão cair, tá? Esse relacionamento vai ser exposto e vai ter muita dificuldade aí, tá? Com relação às pessoas todas envolvidas. Então, cuidado, é melhor você deixar as coisas as claras, você chamar todo mundo, falar o que está acontecendo, terminar o que tem que terminar, começar o que tem que começar, antes que isso aqui aconteça. Porque na hora que as massas caírem, esse relacionamento vier à tona, vai magoar muita gente, vai atrapalhar muito a sua vida. Então, é melhor você ir lá, transformar, tomar rédeas da situação e resolver esse problema, tá? Porque tá aqui, ó, confirmando que é sim relacionamento amoroso que não está bem resolvido e tem aí mais de um casal, tem uma terceira pessoa, tá? E vai ser exposto sim. Então, na terceira semana, foi exposto muita dificuldade, tá? Você vai passar por muita dificuldade, as pessoas envolvidas vão sofrer muito, muito mesmo, mas eu vejo, né, que isso vai acabar se resolvendo, né? Vejo aqui aliança amorosa, criação de família. Então, as máscaras, se você não se decidir, as máscaras vão cair por elas mesmas. Vai ter muita gente sofrendo, vai, mas você vai conseguir aí ficar com quem realmente você quer e constituir família, né? Fazer uma aliança sólida. Como eu falei, também pode ser uma questão
de trabalho, de financeiro. Mas eu vejo muito forte aqui, principalmente depois dessa terceira semana, uma questão amorosa, tá? Esse triângulo amoroso tem que ter fim. Se não vai ser por você, vai ser pelo destino, tá? Vai ser as forças do universo mostrando aí quem é quem, tá? E vai acabar, todo mundo vai sofrer, claro que vai sofrer, toda separação e toda perda é de sofrimento, mas no final aí as coisas vão dar certo e você vai ficar junto com quem você ama, né? E até tendo um relacionamento bem sério, ok? Então, as suas semanas aí, ô Capricórnio, né? O mundo vem falando aí, te auxiliando, que tá na hora de quê? De fazer mudanças e, né, deixar as coisas claras. Chega de mentira, chega de enganação. Tá na hora de agir. Se ama alguém, então vá ficar com ela. Não fica fazendo outra pessoa sofrer, tá? Agora eu vou estar tirando pro trabalho. Trabalho para quem tá desempregado, para quem trabalha por conta e para quem tem seu emprego fixo. Trabalho, abril 2019, Capricórnio. Trabalho, abril. Bom, já saiu aqui pro desempregado. Trabalho, Capricórnio 2019. Abril. Gratidão, gratidão, gratidão sempre. Já saiu a cartinha, né? Pulou ali a cartinha dos dados para quem tá desempregado, falando aí para você se arriscar mais, tá? Vai fazer algum curso, vai tentar uma vaga melhor, mas tá na hora de se arriscar. Chega de mesmice. Para de tentar bater na mesma tecla. Não está funcionando o que você está fazendo? Então mude. Mude currículo, mude foco de empresa. Mas está na hora de você se arriscar e aí sim você vai conseguir o seu trabalho. Tá? Agora, para quem tem seu trabalho por conta, muito bom. Você vai estar fazendo aí alianças que vão estar contribuindo com ganhos e melhoria naquilo que você faz. Tá? Uma sociedade, um investimento, de repente você pedindo um empréstimo para alguém, mas você vai contar sim com ali, fortes alianças que vão trazer para você a prosperidade aí nesse mês, Capricórnio. Agora para você que já tem seu trabalho fixo. Tá falando aqui que vai continuar do mesmo jeito. O clima onde você trabalha vai ser um clima muito de união, de muita família. Se você trabalha para família, com família, vai estar muito bom. Vejo aí uma energia boa. Nada assim, ó, vai acontecer muitas novidades, não. Mas pelo menos vai estar estável e vai ter aquele clima bom. Não vai ter aquele, vai estar aquele clima atrapalhado e bagunçado, né? De nervoso, de brigas, não. O ambiente de trabalho vai estar muito saudável, tá bom, Capricórnio? Agora eu vou estar tirando para o amor, tá? Vou estar tirando uma cartinha para triângulo amoroso. Acho que nem precisava, né? Tirar a cartinha para triângulo amoroso depois. Daqui, ó. Triângulo amoroso. Quem quer uma reconciliação? Solteiros. E relacionamento estável. Abril. 2019, Capricórnio, relacionamentos. Abril, 2019, Capricórnio, relacionamentos. Gratidão, gratidão, gratidão sempre. Obrigada, meu Deus. Então vamos lá. Olha o meu anel caindo. Cartinha pra. Cartinha para quem tá num triângulo, né? A situação aqui, situação de confusão, de indecisão, não sabe o que faz, o que não faz. Olha lá a primeira semana. Se você não tomar a decisão certa aí, se você não resolver, se você não decidir, vai ser exposto. Você vai ser exposto. Não adianta fugir dessa situação, tá? Esse triângulo vai acabar. Então não adianta você querer ficar aí empurrando com a barriga. Se não for por você, vai ser pela natureza, vai ser pelo destino aí, pelas forças do destino. Agora, para quem está solteiro, dificuldade aí de comunicação, tá? Solteiros não vão ter um mês de abril com amor, não. Vai ter com dificuldade. Vejo até sem assim, dificuldade até de fazer amizades, novas amizades. Então, cultive o que você já tem.
porque por enquanto não tem um novo amor aí para você não, solteiro. Agora para quem quer uma reconciliação, ótimo. Carta do Sol, sim, vai ter reconciliação aí, tá? Você vai ser uma reconciliação muito bonita. Vocês vão entrar em um acordo, vocês vão comemorar, vocês vão namorar muito. Então vai ser um mês sim de reconciliação, de união novamente. Então aproveite esse momento aí para namorar bastante e para criar laços fortes com seu amor. Agora para quem já tem seu relacionamento estável, cuidado com traição. Pode ser aí, ó, você que tá num relacionamento estável, de repente tá num triângulo amoroso e não tá sabendo, tá sendo traído. Mas não se preocupe, porque as máscaras irão cair, tá? As máscaras irão cair. Então fique atento, atenta, porque você vai descobrir aí uma traição, você vai descobrir aí o que tá acontecendo. Agora eu vou estar tirando uma cartinha para saúde. Geral para saúde, saúde, Capricórnio, abril de 2019, saúde, Capricórnio, abril de 2019, saúde, Capricórnio, abril de 2019, gratidão, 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 sempre. Vamos lá, cartinha para saúde. Deixa eu ver se anel que tá caindo. Cartinha do chicote também. Dificuldade aí, pode aparecer alguma doença, ou você já deve estar com algum tipo de doença. Então tá na hora de ir atrás do médico, fazer um tratamento, se cuidar, tá? Vejo aqui problemas renais, sinto aqui problemas renais, tá? Beba muita água, tá? Sinto aqui também problema de cor no coração, tá? Algum tipo de câncer. Então, assim, tá na hora de não ficar protelando, não, Capricórnio. Vá procurar aí um médico urgente, tá? Urgente mesmo. Eu sinto uma necessidade. Gente, lógico que não é pra todo mundo, tá? Mas eu sinto a necessidade de uma pessoa tá procurando, tá? Tô sentindo aqui que é um homem, tá? Tá com problema na próstata. Um homem de mais ou menos uns 50 anos, moreno escuro, tá usando no momento uma calça preta, uma blusa cáqui, aquela cor meio bege, sapato social, tá? Não é negro, é moreno, cabelo bem curtinho, tá? Eu sinto que esse homem precisa urgente de procurar um médico. Vá rápido, vá rápido. Sinto que você precisa procurar um médico. Gente, e as outras pessoas, por favor, né? Vão ao médico, façam um check-up, tá? Olha se tá tudo bem, tá bom? Mas toda vez que precisar de falar, se eu ver alguma coisa, eu vou falar, tá, gente? Independente do que seja, eu preciso dizer. Então, para esse homem aí que eu vi, vá, se cuida, tá? Porque tem alguma coisa séria aí com você, mas os médicos podem estar te ajudando. E, no geral, todo mundo se cuida, tem que fazer um check-up, tá? Para saúde. Agora eu vou estar tirando conselho final com o tarô dos orixás. Peço. Tarô dos orixás, conselho final. Conselho final, tarô dos orixás, Capricórnio. Capricórnio. Já caiu. Três. Nanã, Omolu e Xangô. Vem falando que você tem que usar de sabedoria, tá? Pra poder resolver as coisas, né? Não deixar nada aí. Xangô vem trazendo justiça, não quer dizer, se você não fizer, ele vai vir fazer, né? Ele vem te avisando aqui. Faça o que você tem que fazer, porque se você não fizer, eu vou vir trazer justiça. E ele traz justiça para aquele que está sendo injustiçado. Se você for um injustiçado, ele traz para você. Mas se você está injustiçando alguém, ele vai vir mostrar,
tá? Ele vai vir claramente mostrando. Nanã vem mostrando, falando que você tem que ter paciência, calma e inteligência para estar resolvendo as coisas. E Omolu vem falando da doença, tá? Então Omolu vem falando realmente que tem aí pessoas que estão passando por um momento difícil de doença e que precisa urgentemente procurar um médico, procurar um profissional, tá? Para que coisas mais sérias não aconteçam. Porque o Molu é o quê? O pai da vida e da morte. E ele vem avisando aqui nesse sentido de doença, tá? Ele cura a doença também. Então ele tá te dando alerta. Vá se cuidar, porque tem doença aí, tá? Cuidado, gente. Ouçam os conselhos dos orixás. Agora eu vou estar tirando, né? Fazendo respondendo a pergunta para quem tirou o quartzo rosa, escolheu a cigana, a Santa Sarakali. Vamos lá, peço meus espíritos guardiões, protetores da minha casa e da minha vida, que venham abrir o baralho para todos aqueles que vibraram na energia do quartzo rosa, o baralho de Santa Sarakali. Peço a minha cigana do baralho que venha abrir o baralho para todos aqueles que vibraram na energia do quartzo rosa, baralho de Santa Sarakali, que da minha boca eu só posso dizer verdades, que eu só falo em verdades, e que eu diga a eles o que eles precisam ouvir e não o que eles queiram ouvir. Gratidão, gratidão, gratidão sempre. Opcha, opcha. Sai, amor, pra lá. Gente, fiquei um pouco bamba, tá? Eu fiquei um pouco zonza por causa da incorporação, né? Então, assim, se eu estiver falando um pouco mole, vocês me perdoem, tá? Mas quando acontece, eu preciso falar. Então, vamos lá responder a pergunta de quem fez pro baralho Santa Saracali. Carta da Cruz, carta dos ratos, carta do urso, carta do chicote, carta da montanha e carta da estrela. Sua pergunta é, a resposta é não. E não mesmo. Muita dificuldade, doença, roubo material, tá? Tô vendo aqui, ó. Então é não. Dificuldade de comunicação, dificuldade no amor, tá? Tem até tentando ter um brilhozinho aí, mas a resposta é não, tá? Então cuidado com roubo, cuidado com doença, dificuldade, gente, cuidado, cuidado, tá? Né? Veio falando claramente aí para vocês terem cuidado aí com doenças. Resolva essa questão também de triângulo amoroso. Pode acontecer uma tragédia aí, ó. Pode acontecer uma tragédia. Pai Omolu vem falando aí. Tá? Ele vem alertando. Então, cuidado. A resposta aqui é não. E é não, mas um não muito não. Que só veio coisa negativa. Agora eu vou estar respondendo o baralho. Só um minutinho, gente. Agora eu vou estar respondendo para quem escolheu a hematita, né? O baralho da cigana. Mentalizou a pergunta e agora eu vou responder. Peço a meus espíritos guardiões, a minha cigana do baralho, que venha abrir o baralho para todo aquele que vibrou na energia da hematita, do baralho da cigana, que da minha boca só saiam verdades, que eu possa dizer só verdades. Que eu possa dizer o que eles precisam ouvir, não o que eles queiram ouvir. Caiu aqui, já deixar aqui, ó, três cartinhas caíram. Gratidão, gratidão, gratidão sempre. Opcha, opcha. Já caiu três cartas aqui. Caiu a carta do homem, a carta da mulher e a carta do navio. Carta do urso. Carta dos livros, carta. Na verdade, isso aqui é a carta das nuvens, carta do navio. Então, quem perguntou nesse baralho, perguntou sobre amor, tá? Tô vendo aqui, né? Principalmente o que saiu aqui foi amor. Falando que tem muita ilusão em questão desse amor, muita dificuldade, tá?
que esse relacionamento tem que ser bem estudado, ok? Para que, sim, as coisas aconteçam e as coisas se resolvam, tá? Se você perguntou questão financeira, vem falando aqui de dificuldade financeira, tá? Que você vai ter que estudar suas finanças. Pode ser que você tenha até que mudar de cidade, estado ou país para poder estar melhorando suas finanças, tá? Aqui a resposta, gente, também é não. Não é um baralho positivo, mas veio com essas duas mensagens, diferente do outro. A resposta também é não. Então, Capricórnio, o que você tem que fazer? Banho de descarrego, resolver as suas questões pendentes, tá? Acender vela, acender incenso e pedir proteção nesse mês de abril, tá? Mas o mais importante, saia de cima do muro e resolva, porque senão as coisas vão ficar complicadas para você, tá? Muita paz, muita luz, muito axé na sua vida.